Realizo um dos sonhos mais importantes da minha vida. Poder estar aqui, nessa terra sagrada, cheia de energias fortes, fantásticas, cercado por um mar de montanhas no princípio da floresta amazônica, podendo sentir de perto toda a civilização inca e estar dentro de Machu Picchu. Dias e dias por entre essas pedras, esses penhascos, em busca de uma iniciação, de uma inspiração, de um encontro mais profundo com a espiritualidade. Essa é a trilha que os incas faziam para vir a Machu Picchu. E esta é a vista que eles tinham da cidade ao chegar às suas portas. A cidade era muito bem organizada em setores. Lá longe, a gente vê o rio e lá em cima, a Porta del Sol, a trilha que ia se aproximando das casas, com seus postos militares de vigília, como esse aí. Essa trilha nos leva direito à Casa dos Mortos, onde as mumificações eram feitas. Descemos pela parte agrícola da cidade. Essas escadas eram para a agricultura e aclimatação de plantas. E entramos na parte de ofícios. Penetrar por essas paredes de pedra frias faz com que a nossa imaginação comece a trabalhar e sentir um pouco dessas ruas aonde centenas de pessoas, há milhares de anos, escreveram suas histórias. Reencarnações passadas, talvez minhas, tuas, já viveram entre essas paredes. Aqui uma oficina de ofício, porque Machu Picchu era uma universidade onde a ciência espiritual se encontrava com a ciência material. Há mistério e vida para se sentir aqueles que podem, com sua sensibilidade, transcender a aparência dessas pedras frias e imaginar
com seu coração todo o fulgor de uma civilização que adorava o sol como seu rei máximo e que compreendia que existia uma unidade universal. Seus deuses eram apenas simbolizações de forças astrais que nos acompanham em nosso subconsciente. Aqui nós nos aproximamos desse altar lentamente. Nós vamos ver que talvez aqui sacrifícios de animais, rituais mágicos, o conhecimento das ciências ocultas foram praticados. Milhares de desejos, atendidos ou não. Sempre a esperança da conexão do homem no seu estágio físico com a eternidade. A eternidade que essas montanhas expressam tão claramente e que um morador daqui, por certo, não podia se esquivar. Estamos no templo do Condor. Nessa pedra, com cabeça de pássaro, eram feitos sacrifícios de animais e aqui escorria o sangue. Subindo, nós temos essas rochas que são como as asas do pássaro. Aqui estamos novamente na praça central, grande praça. Aí o templo do sol. O topo da montanha, observatório astronômico, arquibancadas. Minha gente, é um sol tão gostoso de junho. É um silêncio. Estamos aqui na Praça Sagrada com Pepe Villegas, que é um dos mais populares guias para todos os turistas que vêm visitar Machu Picchu. E é uma figura muito querida, porque ele não só entende da arqueologia, da história desta cidade, como também de toda a sua mística, de toda a sua parte esotérica. Eu pediria a você, Iena, que me mostrasse esta Praça Sagrada e nos explicasse o que é verdadeiramente a religião para os incas. Muito bem. Ante todo, para todos os que escuchen mi mensaje de amor e de paz de Cusco e de Perú. Hermanos, nos encontramos en la gran Plaza Sagrada, aquí en esta ciudad de Machu Picchu. En esta plaza sagrada, si me acompañan, por favor, nosotros vamos a poder apreciar, en primer término, el templo de las tres ventanas. Observamos claramente
que son tres ventanas abiertas. Sin embargo, observen nítidamente que fueron cinco ventanas en una oportunidad. Dejaron obstruidas dos ventanas en ambos costados. ¿Y por qué ese signo de tres? ¿Por qué tres ventanas? Amigos, dentro de todas las religiones del mundo, el tres siempre ha sido un número mágico religioso. Dentro de la religión inca, también el tres tuvo un significado profundamente religioso. Es por esta razón que en unos instantes más les voy a mostrar un signo escalonado de tres escalones que tiene un hondo significado. Lo voy a explicar. El signo importante de tres escalones es este, que podemos apreciarlo. ¿Cuál es el significado? El significado es el siguiente. La concepción filosófica de los incas acerca del universo. El universo para ellos era un todo compuesto por tres mundos diferentes. El mundo superior o espiritual, el nirvana, llamado en quechua Hanahpacha. En oposición a este, el Ukhupacha, mundo material. Y en medio de estos dos mundos, el mundo de la vida, Kaipacha. Entonces para ellos el Hanahpacha, el Kaipacha y el Ukhupacha representaban uno solo todo. Y ese todo absoluto vendría a ser en realidad Dios. Y ellos, y quiero explicar en breves palabras, los incas tuvieron también una concepción profunda de lo que era un Dios invisible. Lo llamaron con estas palabras: Illa, Kailla, Texe, Huiracocha, Pacha y Achache, que significa luz, principio y fin de las cosas, origen de la vida, maestro y ordenador del mundo. Más profundo que ese concepto, creo que no existe. Entonces, los incas también tuvieron su gran concepción de lo que era el ser absoluto superior. Podemos girar sobre a praça, chegaremos aqui num canto, perto do precipício, onde uma estrutura muito singular de uma pedra se encontra. E eu vou pedir ao Pepe que nos explique o significado curioso dessa pedra na porta do templo. A presença desta pedra é muito importante, pois eles deveriam determinar todos os anos quando chegavam os solsticios e os equinócios, e lo hacían observando a constelação de la Cruz del Sur. Y ellos representaron muy claramente, como podemos observar en esta piedra, la Cruz del Sur. No es necesario imaginación, ahí está la Cruz del Sur. Y se puede comprobar que señala los cuatro puntos cardinales, este, oeste, norte y sur. Lo vamos a demostrar esto colocando una brújula en estos instantes. Y a bússola comparada a esta pedra são semelhantes. Você veja, o norte para cá perfeito, o norte perfeito aqui na bússola, o sul perfeito, o oeste e o leste. Quer dizer, isso aqui, esta pedra, é o Cruzeiro do Sul perfeito e perfeitamente colocada dentro dos pontos cardinais. Fantástico, não é, minha gente? Pepe, el conocimiento de la astrología entonces era muy desarrollado. Muy desarrollada y muy avanzada. Lo lamentable en la cultura inca es que no nos dejaron escritura. La escritura existió, está determinado, pero lamentablemente esta escritura la hicieron en un principio solamente en tejidos, en hojas de banana y en madera. Y como es un material que se destruyó con el tiempo, no queda más, es lamentable. Pero en cuanto a los conocimientos astronómicos que ellos tuvieron, fue muy avanzado, pues ellos dividieron el año en 12 meses y un año que tenía 365 días, es decir, alta astronomía. Entonces, ahora nos vamos a visitar un centro de pesquisa astronómica de los incas.
Estamos numa sala muito especial de Machu Picchu. Talvez o ponto mais importante de toda a cultura inca, onde os conhecimentos sobre astronomia e astrologia vieram. Isso é um pequeno laboratório de pesquisa e estudos. Eu vou pedir ao Pepe que nos explique exatamente a particularidade dessa sala. Bem, nós nos encontramos efetivamente, como tu lo has dicho, meu querido hermano Gaspareto, em el lugar mais importante desta ciudad sagrada, Machu Picchu, el lugar denominado Intihuatana. Precisamente lo que nosotros observamos aquí es el Intihuatana, un observatorio solar, un observatorio astronómico. ¿Cómo funcionaba? ¿Para qué servía? La explicación es muy sencilla. Partamos del nombre, la etimología de las palabras Intihuatana. Inti es sol. Intihuatana viene del nombre quechua, la palabra quechua huate, y que significa amarrar. De acuerdo a esto, sería el lugar donde se amarraba al sol. ¿Por qué? ¿Para qué? La explicación es muy sencilla. Nuestro planeta Tierra tiene un eje. El eje de nuestro planeta no es vertical, sino está inclinado así hacia la estrella Eta. Va a estar así por algo de 20 millones de años, de acuerdo a los astrónomos. Entonces, así, con el eje inclinado, la Tierra gira alrededor del sol. Por lo tanto, cuando llega el mes de junio, el sol no da de lleno íntegramente a toda la Tierra, sino, como está inclinada, en el hemisferio norte es verano y en el sur invierno. Esto no lo sabían los incas, pero cuando llegaba el mes de junio, ellos sentían tal frío que a lo mejor también sentían que su dios se iba, que el Inti, el sol, se iba. Por lo tanto, debían tener un lugar para atrapar al sol, para detenerlo, seguramente mediante ceremonias especiales en las que indudablemente también intervenían sacrificios de animales. Entonces ellos, mediante esto, lo que hacían era hacer que regrese el sol. Era un ciclo que debía cumplirse. Y conste, mis queridos hermanos, siempre este ciclo se ha cumplido. La observación esta se ha hecho en todas las civilizaciones que adoraron al sol. Los incas, por lo tanto, lo hicieron también. Entonces, estamos indudablemente frente a un observatorio solar, un observatorio astronómico. Lo que ellos observaban seguramente era la proyección de la luz, y por qué no de las sombras, para determinar los solsticios, los equinoccios, la duración de un año, de un mes, y por qué no de un día también. Perfecto. Vamos a dar una olhadinha aquí perto na formação dessa rocha que compunha talvez o esqueleto de um aparato bastante sofisticado. Novamente os pontos cardeais, não é, Pepe? Para lá? Aqui estaria o sul. O sul? Para aqui, para o meu lado norte. Novamente aqui, a perfeição do conhecimento inca sobre os pontos cardeais. Vejam vocês as sombras, mostrando a posição do sol, podendo detectar, inclusive, o formato da pedra, a posição que eles puseram. Pepe está fazendo um estudo arqueológico para detectar o princípio, a época em que foi posta essa pedra, talhada esta pedra aqui, que seria o princípio de Machu Picchu. É bem claro que essa cidade, além de todas as explicações que se possa dar a ela, ela é uma universidade, onde pessoas especializadas, jovens especiais, de famílias especiais, viajavam de Cusco, de Lima, principalmente Cusco, para vir aqui estudar e permanecer aqui recebendo instrução. Estamos em Cusco, capital do Império Inca. E aqui nessas ruínas de Sacsayhuama, onde se erguia um palácio administrativo de todo o Império Inca.
É fascinante a gente poder ver de perto aquilo que sobrou da riqueza do Fausto que havia naquela época. Sacsayhuama é montado numa forma de zigue-zague, uma sequência de muralhas e de terraços em zigue-zague, aonde também era usado para festas, como uma grande praça de esportes, como o Coliseu de Roma, por exemplo. Ainda podemos ver em Sacsayhuama a vibração e a força de toda uma concepção de vida e de relação com a natureza completamente mística. Sacsayhuama, para a gente que está aqui, tem uma vibração extraordinária e uma beleza, porque ele está situado no topo de Cusco, dominando todas as montanhas. Convido vocês a olharem mais de perto essas belezas comigo. Sacsayhuama tinha três funções no Império Inca: a função religiosa para celebrar as festas, a função administrativa e uma função militar, aonde podia daqui de cima, uma fortaleza, guardar toda a cidade. Nós podemos ter a impressão do que foi exatamente um pedaço do palácio, né? Porque sobrou apenas os alicerces dessa praça fantástica que tinha todos os palácios de administração, né? Do Império Inca. Veja que através desses restos de pedra, porque as pedras foram tiradas daqui pelos jesuítas para construírem as igrejas, os templos, as casas, quando da dominação das forças católicas na época. Nós podemos ver que Cusco está situado numa posição bastante estratégica, cercado de montanhas. Para os incas, aqui Sacsayhuama era a cabeça de um puma, porque toda a cidade era estruturada sob a forma de um puma. A cabeça está aqui, a igreja ali embaixo, o coração e o resto do corpo deste felino, né, que é o puma,
ele tem uma simbolização muito grande para os incas. Quer dizer, a força da guerra, o deus da guerra. É realmente fantástica a energia aqui no centro desse ciclo, desse círculo. Porque os três círculos, né? O primeiro é o círculo do Sol, o segundo é o círculo da Lua e o terceiro é o círculo das constelações das estrelas. Exatamente aqui onde eu estou, na época deles, havia água e uma grande estátua no centro, uma plataforma, onde os sacerdotes se colocavam para se comunicar com o mundo astral, que toda a cultura inca vinha da sua astrologia, da sua comunicação com as estrelas, com as outras dimensões. Aí eles pegavam as informações e aí decidiam, planejavam o seu ano, não é? Sobre colheitas, sobre a plantio, sobre a criação dos animais, sobre as festas que eles fazem, dos rituais, né, todas as oferendas que o xamanismo normalmente tem. E ao mesmo tempo também as decisões militares, as decisões das grandes famílias, principalmente da família inca, que era a família nobre, a família dominante. Deste ponto, gente, é um ponto muito importante onde eu estou, porque daqui eu tenho todo o universo. Eles colocaram numa montanha muito, muito mística, muito forte, com uma energia muito forte. Daqui eles têm uma irradiação de energia para todo o império que exercia a sua dominação, uma dominação inclusive energética. Então, ao ficar aqui, pena que vocês não podem estar aqui conosco, para vocês sentirem a energia que tem esse lugar. E à medida que eu entrei aqui, abriu assim na minha cabeça, abriu meu chakra e comecei a sentir uma energia maravilhosa entrando em mim. Você veja que eles conseguiram unir todas as ciências ocultas, as ciências astrais com a vida cotidiana e criaram esse império fantástico. Gente, esse lugar que eu estou é um lugar de cerimônias. E vamos entender um pouquinho sobre a religião deles, que se aproxima muito do nosso xamanismo, ou seja, da Umbanda, do Candomblé,
Na verdade, os arqueólogos chamavam essas imagens de deuses. Nós sabemos que essas imagens são representações de entidades astrais, de forças da natureza, de forças astrais sempre representadas por espíritos, por entidades que se comunicavam, obviamente, com os sacerdotes, como os nossos pais de santos. Essa praça que eu estou se comemorava a alegria da vida. Eram festas em homenagens à alegria de viver, ao prazer de viver, onde havia bebida, danças. E, para vocês terem uma ideia, havia 12 deuses importantes para eles, 12 forças da natureza importantes. Os três primeiros eram os deuses animais, que eram Puman, o falcão e a serpente. Depois havia os deuses da vida física, que era exatamente o sol, a terra e a água. Havia também os deuses astrais. Novamente entra o sol, entram a lua, entram as estrelas, as constelações. E finalmente haviam três deuses ligados aos poderes transcendentais, que era o raio, era o arco-íris e era o trovão. Na verdade, eles tinham a comunicação com essas forças da natureza representadas por esses símbolos. Todo o trabalho deles era em função de consultar essas linhas de força, não é? Essas linhas da religião deles, para todas as atividades do dia. Então, mais um pouquinho, nós vamos virar aqui, vamos conhecer outros lados desta mesma praça fantástica. Estou aqui, né, sentado nesse trono onde provavelmente os grandes reis, os grandes dominadores incas se sentaram. Nessa praça fantástica, onde foi consagrada para sacrifícios. A gente sabe que na Umbanda existe sempre a festividade, ou no Candomblé existe o Bubó, aquele lugar das oferendas, aquele lugar onde se comercializa, enfim, se negocia com as trevas, com as forças negativas, justamente numa busca de pacificação. Esta pedra que vocês estão vendo é a pedra dos sacrifícios. Então ali animais eram trazidos para sacrificar, porque o sangue para eles tem uma força muito grande, vibratória, na comunicação e no trabalho com esses espíritos, com essas forças das mais inferiores, ou mais da terra propriamente. Este aí é um altar que provavelmente na época estaria muito ornamentado, com grandes peças de ouro, etc., onde se faziam as oferendas para os Ixus Incas, se eu posso usar essa expressão. E ali estariam as cavernas, onde depois nós visitaremos, onde se faziam também sacrifícios, preparavam-se as múmias. Em seguida, nós vamos vendo outros restos, assim, vamos dizer, de tronos, onde sentavam pessoas importantes para receber, enfim, tratamento ou receber os trabalhos que eram executados nessa praça. Então, essa praça, então, era sagrada a lidar com as forças negativas, não é? De forma a ter com elas uma pacificação para que eles pudessem abrir os seus caminhos e pudessem vir conquistar aquilo que eles tinham para conquistar. Agora, eu gostaria que vocês me acompanhassem nessa caverna, nesse ambiente aqui, é todo especial, aonde eles faziam as suas mumificações. Foram encontradas muitas múmias que mostravam que muitos desses